Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam bem-vindos ao meu canal Império do Tarô. Eu sou a Cíntia Bernardes e quero trazer aí uma novidade que eu decidi compartilhar com vocês devido aos diversos pedidos, aos diversos questionamentos, tá? Então, muitos ex-alunos meus ou também pessoas que ainda nunca estudaram comigo. Sempre, quase que todos os dias, né? Me perguntam, me pedem dicas sobre tarô, sobre baralho cigano. Então, junto aí com a minha equipe, eu resolvi abrir o grupo de mentoria de tarô e baralho cigano comigo. Como vai funcionar essa mentoria? Então, serão quatro aulas online, onde você vai poder tirar todas as suas dúvidas e aprender métodos exclusivos, tá? Então eu vou ensinar métodos de tiragens que assim eu amo, né? Eu sempre utilizei métodos, eu criei vários métodos também. Então serão métodos exclusivos que vão fazer você entender mais, né? Tanto o tarô quanto o baralho cigano, as dúvidas que você tiver, uma hora de consultoria comigo. Então todos os mentorados terão aí uma hora comigo, né? Onde você pode também pedir qualquer conselho. Teremos um grupo aberto no WhatsApp, onde a gente vai poder dialogar, trocar experiências, não apenas com tarólogos aqui do Brasil, mas tarólogos, né, de todo mundo, porque existem pessoas aí, muitas pessoas dos Estados Unidos, Espanha, Europa, Portugal, França, enfim. E eu quero que esses grupos eles sejam bem reduzidos para que eu possa dar atenção a todos vocês, ok? Vai ser aí uma mentoria bem profunda e você vai poder tirar de uma vez por todas, né, todas as dúvidas e tudo aquilo que te impede às vezes de começar a trabalhar como tarólogo profissional, né? Então são pequenas coisas, pequenas dúvidas, grandes coisas que vocês têm. E quem participar desse grupo vai ter aí também bônus exclusivos, tá? Então vou ler aqui para vocês. Você vai aprender o que você deseja aprender, ou seja, você vai tirar aquela dúvida que você tem, que muitas vezes, né, você não tem para quem perguntar, tá? Você vai aprender novos métodos de tiragem, dicas, informações para você que deseja iniciar a sua carreira. Sorteios exclusivos, então vamos ter também aí muita coisa sendo sorteada para esse grupo de mentoria. Acesso a descontos especiais em todos os produtos do Império do Tarô, que são muitos. O conteúdo exclusivo que eu vou trazer para vocês sobre tarô e baralho cigano. E um desconto na pré-venda do lançamento do meu novo deck, que é exatamente um deck de baralho cigano que se chama A Era de Aquário. É um deck que está maravilhoso e lindíssimo. Quatro encontros ao vivo, uma hora de mentoria comigo exclusiva. A gente vai fazer aí via Zoom, via Skype, via chamada de vídeo, de WhatsApp, como for melhor para você. E também vamos disponibilizar o certificado de conclusão dessa mentoria, né? Equivalente a 5 horas aí de estudos e de aprendizado, certo, pessoal? Então, assim, se programe, né, para estar junto comigo. As inscrições vão abrir em breve e nos próximos dias eu vou trazer aí também bastante conteúdo, bastante dica para você que deseja aprender, né, o tarô, aprender mais o baralho cigano. Então, não é um curso de tarô e de baralho cigano, é uma mentoria para te dar um plus a mais e te dar aí essa ajudinha extra, certo? Então é isso, meus amores. Amo vocês e a gente se vê em breve. Beijo no coração. Tchau, tchau.